Fala, rapaziadinha do YouTube, começando mais um vídeo aqui, parte 2 de colocando papel de parede. Ia ficar tudo junto no primeiro vídeo, mas ia ficar muito comprido. Aí o passo a passo para quem não assistiu aí tá na parte 1. Aí esse aqui é mais o processo mesmo de tudo colocado. Eu coloquei um pouco a velocidade mais rápida para não ficar tão cansativo. Mas é isso aí. Obrigadão pelo acesso aí, quem puder se inscrever para dar aquela fortalecida no canal. Desde já agradeço, né? Deixa aquele like, né? E tô tentando melhorar aí nos vídeos. Primeiro a parte do vídeo ficou o áudio bem baixa, já coloquei um microfone aqui top. Vocês podem ver aí na voz, aí já tá bem diferente. Mas cada vídeo aí vou tentando aprender um pouco mais. O canal não é voltado muito pra reforma, na verdade é mais pra coisas de carro, gravando, pintando, restaurando, dia de drift, essas coisas, né? Mas como eu tô reformando a casa que eu vou... tô preparando pra mudar já no feriadão, aí se Deus quiser vai dar tudo certo, até mês 5. Aí já tô aproveitando pra dar uma aprendida, já aprendo a editar melhor, vendo esse negócio de áudio. É isso aí, vamos aprendendo junto aí. E que esses vídeos aí, não só eu venho estar aprendendo, mas assim como vocês também venham estar aprendendo um pouco mais aí, beleza? Aí na parte 1 tem os material, as ferramentas que é necessário para estar colocando o papel de parede. No vídeo até parece que eu sou rápido pra caramba, mas ó, começou o vídeo, ó, tava de dia, agora já tá de noite ali, ó, na janelinha dá pra perceber. Mas vixe, é gostoso demais, meu. Você vê o negócio de um jeito, depois em andamento, assim, fica meio feio com aquelas massas ali, ó, no gesso. Vai colocando o papel, vai dando outra cara, né? No final do vídeo eu vou deixar a foto de como que o quarto era antes de eu começar a mexer nele. Quem tiver alguma dúvida aí, ou alguma sugestão de vídeo e tal, deixa nos comentários aí, beleza? Legais, massa! Os caras que é profissional já de pôr papel, eles não passam no rolinho assim. Já tem uma máquina já, que já sai a medida certa, já com a cola. Aí é só pôr na parede só, é bem mais fácil, né? Mas... como não é meu caso, vamos se virando nos 30 da maneira que dá. O camarada meu, Akira, ele tem uma máquina de passar cola já e tal, né? Ele já é profissional já. E quem tiver interesse de colocar papel e tal e não quer você mesmo pôr, aí eu indico ele aí. Tem a Márcia também, ela já fez um serviço pra mim. Nossa, ficou top demais o papel que ela pôs. Esse aí é o final de semana aqui do Japão, ó. A gente trabalha na semana e final de semana trabalha de novo. Mas esse trabalho aí é bem diferente, né, meu? Não é em troca do dinheiro, é em troca da sensação de você ver acontecer assim, vixe. Bom demais, não tem dinheiro que pague, meu. É um hobby, né? O bom desse hobby é que tem retorno, né, meu? Retorno... retorno de estar vivendo num ambiente melhor, né? O papel de parede eu terminei já, falta só colocar o roda-teto ali pra dar um detalhe ali mais bonitinho ali em cima. Aí esse mês vou tentar estar colocando esse chão aí também, né? Aí vai ficar top. Aí esse cômodo aí já vai estar concluído. Vamos ver, se tiver um tempinho, vou tentar gravar o vídeo aí, tá postando aí. Pra você estar aprendendo junto comigo mais um pouquinho. Parece ser difícil, mas não é não. Difícil é só começar. Depois que começou, vai que vai. Papel concluído. Só mandar o roda-teto agora. Mandar o chão. Trocar os espelhinhos. A tomada, salve! O vídeo é esse aí, ó. Pé de parede, as portas.
essa entradinha aqui, ó, com a cor diferente. Antes do papel, tatame padrãozinho japonês, aquela parede de terrinha que ninguém merece. Nada muito difícil. Madeirinha para parafusar, né, o gesso da firmeza. Depois massa para juntar um gesso no outro. Não ficar aquele degrauzinho aparecendo. E marcha. Colocar o roda-teto ali, vai ser marronzinha da cor do teto para combinar. O chão também vai ser da cor do teto, mais ou menos. Vou ver se eu faço um vídeo aí também colocando o chão. Mas é isso aí, rapidinho, ó. Ficou top. Um abração aí, valeu pelo acesso e até o próximo vídeo. Salve!